O animal que vou te apresentar agora vive na floresta amazônica há milhares de anos. Historicamente, a ave tem suas origens em regiões como o sul do México. América Central e Nordeste da Argentina e Paraguai. Porém, em alguns locais a espécie infelizmente já está em extinção, como é o caso do Paraná, isso devido ao desmatamento e à caça. Sorte de quem já teve a oportunidade de conhecê-lo de perto, pois é a maior ave de rapina das Américas e a mais poderosa do mundo, podendo alcançar cerca de 2 metros de envergadura de asa, pesando até 9 quilos. Imagina o tamanho desse animal. Essas aves de rapina têm garras extremamente duras. E um aperto tão forte, capaz de quebrar o braço de um ser humano ou perfurar seu crânio. Além de ser a mais poderosa, é considerada uma das mais interessantes raras aves, pois, diferente das outras, ela prefere viver solitária. Estamos falando sobre o gavião real da Amazônia. Devido ao seu grande porte, ele também é conhecido pelos indígenas como iraçu, um termo tupi que significa ave grande. O gavião real está no topo da cadeia alimentar e possui uma força admirável. É um animal que geralmente se alimenta de macacos e preguiças, e, acredite ou não, ele tem uma força para arrancar. Esses animais os galhos sem fazer muito esforço. Ao contrário dos outros animais, este utiliza os recursos da fauna de forma equilibrada. Por isso é o responsável pelo balanço de suas presas na natureza. Diferente dos outros que muitas vezes não tem sucesso em suas caças, o gavião-real quase não tem esse problema. Ele é uma ave totalmente adaptada para voar em ambientes florestais com espaço mais fechado, como a Amazônia. Então sempre consegue identificar onde está a sua refeição do dia. Como eu havia citado no início do vídeo o Gavião Real está em um processo de extinção. Eles atualmente vivem em florestas tropicais, entre o sul do México e o norte da Argentina, mas ainda assim estão sendo encontrados na Amazônia. Para tentar salvar essas aves da extinção, foi criado o Programa de Conservação do Gavião Real, do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, que, de início, faz um mapeamento de ninhos dessas aves nos estados do Pará, Amazônias e Rondônia. Além de áreas no Pantanal e na Mata Atlântica. Graças a esse trabalho de pesquisadores, estudantes e voluntários, atualmente são aproximadamente 120 ninhos monitorados no país. Segundo estudos genéticos, estima-se que pode haver ainda 5 mil gaviões reais na Amazônia e cerca de 300 na Mata Atlântica. Bem, eu torço para que essas aves nunca sejam extintas, pois todos os animais merecem vida. Agora me conta aqui nos comentários, você já conhecia essa ave? E se não conhecia, o que você achou dela? Me conta que eu estou curiosa para saber sua resposta. Até o um próximo vídeo!